Ora, então, muito boa noite e bem-vindos a mais uma transmissão em direto. Não, em transmissão, não é bem uma transmissão, porque hoje não vamos transmitir corrida nenhuma. Hoje vamos estar à conversa com o Diogo Pinto, ou Diogo Costa Pinto. Diogo, já agora, só, já para começar, como é que costumam tratar mais? Já, normalmente é Diogo Pinto, Diogo Costa Pinto. Honestamente, tanto faz, mas Diogo Pinto Diogo pode ser, Pinto. é mais simples, é mais simples. Ok, estamos a conversar então com o Diogo Pinto. Acho que já muita gente está aí, se calhar deve conhecer, mas hoje vamos ficar, se calhar, a conhecer um pouco melhor o Diogo. Ele que também vem de uma vitória no campeonato da FPAC de velocidade. Mas antes disso, ainda, Diogo, faz lá uma apresentação. O teu nome a gente sabe, a tua idade, de onde é que vens e o que é que costumas fazer na vida, além
de andar no Sim Racing? Então, eu sou o Diogo, tenho 19 anos, venho de Arruda e neste momento estou a tirar um curso na faculdade de Biotecnologia e pronto, o meu hobby é o Sim Racing. Pois, não me digas mesmo. Bem, já é um hobby bastante a sério. Sim, bastante a sério. Bastante a sério, apesar de estás a estudar, como sabem, em Portugal não é fácil levar isto tanto a sério que possa ser quase um emprego, mas já estás numa equipa, já estás num nível que nunca sabe, não é? Sim, nível a que eu faço as corridas, principalmente a nível de prize pools e de prémios das corridas, é bastante elevado, principalmente se tenho sucesso nos campeonatos e em eventos individuais, é bastante bom a nível financeiro. Mas não é fácil é conseguir esses prémios, porque a competitividade é muito alta. É, e tu não começaste assim há tanto tempo nisto? Eu não vou falar por mim, senão a gente fica aqui um bocado desnivelados. Mas Diogo, diz lá como é que começaste nesta questão do Sim Racing. Já sei que não é pelo como normalmente todos, não é pelo PC em si, é pelas consolas, mas dá aí uma pequena história. Bem, eu tenho a base dos karts, quando era miúdo fazia corridas, fui campeão nacional nos karts duas vezes. E pronto, sempre tive esse gosto desde muito cedo, e gosto pelas corridas, pelos karts e também pelos videojogos. E desse modo comecei nas consolas, na PlayStation, durante vários anos, nem era com volante, era com comando, jogava as Fórmula 1 e os Gran Turismos com comando. E há cerca de 4, 5 anos tive o meu primeiro volante, um Toastmaster, e pronto, comecei nesses mesmos jogos e entretanto evoluí para o iRacing no PC. E desde aí, pronto, tenho vindo a evoluir e a fazer vários eventos. Pois, não, estás no iRacing, não estás há muitos anos, né? Desde 2018? Sim, dezembro de 2018. Pronto, praticamente há 3 anos no iRacing e já pronto, sempre a subir e dá para perceber bem, com um nível já bastante bom, por isso são 3 anos... a subir bastante o teu nível. Sim, é agora vou agora iniciar o meu quarto ano no iRacing. Penso que já estou numa fase em que já não sou um novato, assim, por assim dizer. Já tenho bastante experiência a este nível. Apesar disso, já há malta mais nova que eu e começou há menos tempo que eu, que já chegou a um nível alto. Por isso, já estou numa fase em que tenho que ter resultados e ter prestações boas e mostrar o meu valor. Já agora está aí outro Pinto, que não sei se é essa a questão do sobrenome que também faz andar bem, o Nuno Pinto, mas que anda mais pelos R Factor 2, na Fordzilla. Mas não sei, acho que se eu tiver um filho, não, agora já vou tarde, mas se eu tivesse um filho, agora eu tinha que mudar qualquer coisa aqui para lhe dar o nome Pinto, já sabia que ele ia ser bom no Sim Racing. Piadas à parte. Bem, começaste com o Toastmaster, mas agora que material é que tu tens? Já estou aí a ver atrás de ti, tens um triple screen, não é? Três monitores? Sim, tenho um triple screen, uma estrutura da SimLab e o SimCube 2 Pro. E o ar que tem é um. Acho que é o Acer F28, é o wireless. E os pedais são os dois Inkwell Sprints. Por isso é um upgrade bastante, bastante alto comparado com os Toastmasters e as consolas que usava. Pois, certeza, sempre a subir. Bem, agora tanto, calhar não agora, entraste há pouco tempo para a equipa, já lá vamos a isso, mas se calhar agora com a equipa também pode-se começar a proporcionar outras coisas, não? Sim, este equipamento que eu tenho já foram eles que me enviaram, porque eles são patrocinados pela SimLab, pela Inkwell e a SimCube. Por isso... Ah, pronto, ok. Pois... De outro modo, teria sido um investimento bastante elevado. Mas sim, equipamentos deste é um nível completamente diferente e um modo de condução e uma abordagem completamente à parte, comparativamente a um volante regular, entre aspas, que
se compra numa loja qualquer. Sim, o que se fala muito às vezes não é bem, é também, mas não é a velocidade, quer dizer, a ser muito mais rápido, às vezes é ser muito mais consistente e cometer muito menos erros. Sim, dá-te muito, mas muito mais confiança ter equipamento destes. Não diria a velocidade em si, porque ao início até diria que eu estava mais lento, mas ao fim de algumas semanas e alguns meses, sem dúvida, notei uma grande melhoria a nível de confiança, consistência e o ritmo. Quando se tem confiança e consistência, o ritmo vem atrás. Pois, está aí o Zé Carveiro a perguntar que, sim, quem tiver hipótese, começando a pôr também algumas perguntas, a gente com a oportunidade vamos pondo essas perguntas aqui ao Diogo. Antes tinhas um Thrustmaster, não é? Certo. Yeah. Eu tive um, comecei com o T300, depois tive problemas com o T300 e o meu pai arranjou-me um T500. Mas depois daí o T500 também teve problemas. Depois é que dei o meu primeiro salto para algo mais sério, foi um Fanatec CSL, se não me engano, e depois daí subi para um Direct Drive. É o que tens agora, que acho muito bem. Bem, vamos começar um pouco agora a falar, já temos a nossa introdução da competição. Tiveste presente não só no de velocidade, mas também no outro, né? Mas ganhaste o campeonato de velocidade tão organizado pela FPAC, esta coisa nova que surgiu agora, os primeiros campeonatos da FPAC. Como é que foi esse campeonato? O que é que achaste do campeonato em si? Como é que foram essas lutas, os teus adversários? Fala-nos um pouco do campeonato, que eu também vou por aqui um pouco uma imagem de uma luta tua. Bem, no geral penso que a iniciativa tenha sido bastante boa, mas do meu ponto de vista, acho que o formato em si não foi o ideal, porque a grelha invertiu aos 15 para a final, para a main race, e como sabes, o netcode do iRacing e os toques, especialmente com fórmula, normalmente nunca dá bom resultado, e isso viu-se durante bastante corridas, que a sprint era bastante competitiva, mas depois chegávamos à main e era acidentes e pronto, não conseguimos ir a lado nenhum. E se não me engano, das 5 ou 6 corridas do campeonato inteiro, só uma ou duas é que eu consegui terminar a main sem ter algum tipo de acidente ou alguém mandar-me fora. Por isso, era eu e muito pessoal. Normalmente nem sequer era culpa dos outros, é só o facto de ser um grande agrupamento de carros, de fórmulas, com um nível diferente de pace, acabava sempre por não dar muito bom resultado. Diria que essa era a minha única queixa do campeonato, mas no geral foi bastante positivo. Tive lutas que me diverti bastante. Eu já conheci bastante bem todos os meus adversários, por isso já sabia mais ou menos o que esperar. Pois, realmente o formato de trocar tantos pilotos é sempre um bocado complicado. Acho que também já preenchi o formulário. Acho que se calhar, se for para grandes invertidas, no máximo 8. Máximo 8, exato. Eu acho que sim. Acho que a partir daí depois já é um bocado trocar, se calhar, alguns pilotos que começam lá à frente, que nem sequer estão habituados às vezes a andar bem lá à frente, e pode ser às vezes complicado para todos. Estão cá a partir do 15º, quem ganhou, ter que subir é sempre mais complicado às vezes. E realmente acho que 15 possa ter sido aí um pequeno erro da organização, mas pronto, ela foi a primeira vez, acho que há muito para melhorar. Sim, claro, claro. E vamos ver o que é que vem aí depois. Por isso, ganhaste, por menos o primeiro ganhaste, não sei se vais participar do segundo, como é lógico, também tens compromissos e tens que ver como é calendários, carros, etc, etc, não é? Sim, tenho intenções de participar, especialmente um dos objetivos deste campeonato foi de se decorrer durante a semana, uma quarta-feira, o que para nós é bastante bom, não influencia outros campeonatos e outras competições. Pois, porque agora isso leva-me a outro ponto, porque tu vais estar outra vez no campeonato oficial do iRacing com o Porsche Cup, né? Quando tiveste o ano passado, e esse normalmente é ao fim de semana, não é? Sim, é ao sábado, por isso é ao sábado, mas como é óbvio, fica o meu sábado inteiro ocupado e a sexta, a véspera de corrida também, por isso o ideal era continuar como foi a primeira temporada, acho que foi bastante positivo a termos de calendário.
É, uma quarta-feira ou coisa assim, para caber ali no meio daqueles treinos todos e poderes participar, é certeza absoluta. Vou lá ver se será conforme ou será com outro tipo de carros. Pois a gente já teve aqui também em off a conversa. O Porsche Cup, ficaste nos 20 primeiros, por isso nem sequer precisas de lutar para entrar, nem não, melhor, não tiveste de estar a lutar para entrar. Mas espero a certeza que este ano corra em alguns aspectos um pouco melhor que o ano passado. Sim, especialmente a nível de consistência. O ano passado tive duas ou três provas em que tive ritmo para lutar pelos primeiros lugares e noutras tive erros meus e em que fui apanhar também embrulhadas dos outros. Mas penso que este ano estou mais forte, gosto do carro, estou mais familiarizado com as pistas também. Há umas pistas que sou bastante forte e vamos ver, acho que se mantiver minha consistência, alguma sorte também que é importante, penso que posso andar na frente e lutar pelos primeiros lugares. Já agora, qual é as principais diferenças entre o Porsche Cup antigo e agora este novo? Eu diria que o anterior era muito mais imprevisível e não diria mais complicado de guiar, mas mais difícil de entender e de ser rápido. Neste aqui, penso que é igualmente difícil ser rápido, mas é muito mais previsível, é muito mais fácil de correr porta a porta. Por isso, penso que seja para nós pilotos seja melhor em pista e mais gratificante de guiar, porque o outro realmente havia momentos que não percebias bem porquê fazias um peão ou batias no carro que estavas lado a lado por uma roda a bloquear sem tu perceberes porquê. Por isso, penso que esse nível estou mais satisfeito com o novo carro. Ou seja, o novo carro, de uma maneira geral, é mais agradável de conduzir do que o antigo. Certo. Ok, já estavam aí a perguntar. Bem, tu fizeste, se não estou em erro, o campeonato da Porsche como individual, sem equipa, certo? Ou O da Super começaste? Cup? Não, o da Super Cup tive com o Williams Estiveste com o Williams, ok. durante o campeonato. Depois participaste também no alemão, digamos assim. Aí acho que estavas como individual, acabaste por entretanto sair da Williams e entrar na Team Redline, que ninguém conhece. Ninguém conhece quem andou lá no início, o Gregor Tu, ninguém conhece essa malta. Nem quem conhece o Max Verstappen, o Lando Norris, etc, etc. Como é que foi essa, já agora, como é que foi essa questão de sair da Williams, estás ali um pouco como individual e depois não sei se choveu convites ou não, e ires para a Team Redline? Bem, o que se passou é que eu não estava satisfeito com o Williams, no ambiente da Williams, por isso decidi sair e não participar em mais eventos pela Williams, mas tinha a questão do contrato, que o nosso acordo foi que o contrato terminasse em setembro, se não me engano, por isso decidi correr como individual e não correr por qualquer equipa até o contrato acabar, porque não podia. E realmente, quando chegou a hora, já tinha o convite da Redline, já tinha a situação tratada há vários meses. Foi só juntar-me a eles e tem sido assim desde esse momento. Estou a pôr aqui imagens de uma das corridas Nürburgring do Porsche Cup, mas do alemão. Já agora aquelas jantezinhas verdes para destoar do resto do pessoal todo, que até os comentadores falavam nisso. Foi mesmo só mesmo para ser diferente e dar nas vistas. Claro, tem que ser. É que agora aqui esta imagem que estamos a ver, já estás tu com os teus colegas da Team Redline, todos com a mesma cor de carro, digamos assim, com a mesma pintura, mas realmente tu estavas ali à frente do Max. Este não é o Verstappen, atenção, o Max Bennett está ali bem na imagem à esquerda. E realmente tu estavam ali quatro e tu estavas ali bem destoado com aquelas jantes verdinhas alface. O que também era bom para uma pessoa conseguir perceber onde é que tu andavas. É que Exato. quatro carros com pinturas iguais, às vezes não era fácil só para os números, assim tu davas bem nas vistas com aquelas jantezinhas verdes. Bem, esse campeonato tiveste quase quase a ganhar. Tiveste ali sempre com o Max ali na luta pelos pontos para seres campeão. No final não conseguiste, mas já vou falar um pouco desse campeonato que tiveste ali realmente quase quase a ganhar aquilo. Eu diria que em termos de campeonato foi o
que eu gostei mais de participar em 2021. E acho que em termos de piloto evolui bastante, porque foi nesse verão que eu não pude participar em nenhum dos eventos a nível de equipas, por isso restava-me este campeonato da Carrera Cup da Alemanha. E foi bastante positivo para mim para evoluir como piloto. Acho que desde a primeira à última corrida evoluí a nível de pace, de racecraft em corrida, de gerir as situações em corrida, e penso que foi muito produtivo, apesar de não ter ganho. Estive bastante perto, mas uns azares e também um erro meu na última prova acabou-me por custar o campeonato, mas penso que o Max foi um merecedor campeão, e vamos ver para o ano se novamente eles decidem fazer outro campeonato no iRacing, mas certamente queria lá para ganhar desta vez sem usar o que melhorei e o que aprendi este ano. É, mas que tu no fundo estiveste ali como individual, mas já estavas, falado com o time Redline, ou seja, o Max já sabias que ia ser teu colega. Sim, nessa altura, penso que desde a primeira corrida já tinha as coisas tratadas com a Redline, e apesar de não estar a treinar com eles, eu fiz o campeonato quase todo individual, tanto em corrida como nos treinos, treinava sozinho individualmente, por isso foi... Daí eu disse que foi bastante bom para mim para evoluir como piloto. E pronto, foi isso. Ainda tive uns toques e ali uns acidentes com o Max, mas não, nada de especial. Também faz parte, né? Sim, claro. Quando é 7 ou 8 corridas em seguida a lutar um com o outro pelo primeiro lugar, acho que é inevitável, independentemente se somos da mesma equipa ou não. Também és agenciado por Jorge Mendes. Ou Jorge Mendes. Pronto. Nunca sabe se o Jorge Mendes não se vira para o Sim Racing qualquer dia. Quando começa até o Porsche Cup do iRacing oficial? É daqui a... Deixa-me cá ver. Se não me engano é 5 de Fevereiro, deixa-me já confirmar. Sim, é 5 de Fevereiro. Ou seja, daqui a 2 semanas. Ou seja, agora estás a treinar para este fim de semana, para as 24 horas de Daytona. Sim, ainda não comecei. E depois das 24 horas de Daytona tens então tempo para treinar para o Porsche. Qual é que é a primeira pista já agora? É Hockenheim. Hockenheim. Ok, sim senhor. Tem toda a lógica, Porsche Cup em Hockenheim. Também tenho andado a fazer a BMW, o Sim Cup, já tive a primeira corrida este ano. É verdade. E que, curiosamente, vou ter vários fins de semana em que tenha pesca sábado e assim de cá para o domingo, por isso. Não é muito ideal. Quer dizer, a nível de treino e preparação. São fins de semana em grande. É verdade, é verdade. Não, e há um fim de semana que tenho as 12 horas de Sebring e a pesca no sábado, e no domingo tenho assim de cá. Não é nada ideal. Vais-te botar pouco tempo do cockpit, já está mais que visto. Mas pronto, também és rapaz novo, não és casado, estás à vontade, não precisas de oferecer nada. Bem, agora outra pergunta que também muita gente quer saber, como é que é fazer dupla, como é que é fazer equipa e estar na mesma equipa com o Max Verstappen? Como é que é o Max Verstappen real no virtual, digamos assim? Acho que o Max que as pessoas têm noção que é no real é semelhante no virtual também. É uma pessoa bastante humilde. Podem pensar que não é humilde, mas é bastante humilde à sua maneira. E já fiz dupla com ele nas 12 horas do Petit Le Mans. Ah, então vou pôr essa imagem e tu também, que eu também tenho aqui esse videozinho tão bom. Continua, já treinei várias vezes com ele e no fundo é outro piloto na Redline que está a um nível bastante elevado. Não só no real, mas também no virtual, é dos melhores. E gostei bastante de fazer dupla com ele. Ele sabe muito a nível de condução e especialmente em termos de setups. Sabe muito e é muito produtivo trabalhar com ele. E ele é tão competitivo, mesmo sendo no virtual, é certeza absoluta que é tão competitivo. Exatamente. Já está aqui a ver a imagem, tu estavas no P2, né? Acho que por acaso esta imagem dividida, temos aqui os Team Redlines no Porsche e também temos no P2, onde tu estavas aqui a fazer ultrapassagem ao vosso colega da Team Redline também, antes de acontecer
um pequeno incidente que daqui a pouco já vamos ver. Pois, o Max Verstappen é tão competitivo que, como eu disse, há um videozinho dele quando perde aqueles agora a pole para as 24 horas do Mano R Factor 2, perde a pole por 2 milésimas, dá ali um murro à Toto Wolff ali na mesa, okay, que só para verem o competitivo que 2 milésimas realmente fez ao Max Verstappen. Mas pronto, é engraçado. Sim, ele até disse quando teve aquele acidente na corrida este fim de semana que ficou mais frustrado por ter perdido esta corrida do que outras que já perderam na Fórmula 1, só para ver o nível de empenho e dedicação que ele também tem para o virtual. Olha, Diego, estamos a ver a imagem de tu na reta da meta em Petit Le Mans e isto contra o muro. Pois, foi aí que tive a falha na minha base. Na altura tinha a base da VRS, do Direct Drive, entretanto mudei para o próximo Cube, precisamente por causa disso. Desligou-se? Eu penso, não tenho certeza, mas estou bastante certo que tenha sido uma falha do SP. Ah, ok. Que fez desligar, não foi só o volante que ligou, foi tudo, completamente. Fiquei sem som, sem... Só os pedais a continuar a funcionar, mas acho que foi relacionado com a base. Entretanto mudei e nunca mais tive problemas, por isso é muito possível que tenha sido. Pronto, ok. Resolvido, isso é que interessa e que não volta a acontecer, porque... Sim, são coisas que acontecem. Pois, lá está. Uns meses mais tarde, houve um colega meu da Redline que estava em primeiro nas 10 horas de Suzuki e teve uma coisa semelhante e perderam a corrida. Por isso, como no real há problemas de fiabilidade, também há no virtual. É isso que normalmente quando faço as transmissões digo, porque... aqui não temos aquelas falhas que existem às vezes no real, como já vimos nas 24 horas de Le Mans, no real, na última volta, na carros a parar e isso tudo. Aqui não temos bem esses, também rebentam motores, também há falhas de travões, há essas coisas, mas é diferente do que no real. Aqui podemos ter falhas de internet, falhas no computador, falhas exatamente. Volante, nos pedais, já houve monitores a desligar, já houve tanta coisa a acontecer que se viu. Pronto, no fundo é pensar quase como fosse no real, é um problema mecânico, digamos assim, que no fundo é um problema mecânico, mas pronto, ficar sem luz ou ficar sem net acontece, até a mim na transmissão já me aconteceu, por isso, é tudo são coisas que podem acontecer a qualquer um. É verdade, é uma questão também, muita sorte, não é? Porque se não me engano nessa corrida pus bastantes horas durante durante duas semaninhas pus bastantes horas sem ter nenhum problema, isto que é a corrida, e tive esse problema questões o primeiro lugar. Então, já agora, por isso mesmo, quanto mais ou menos quanto tempo é que agora, por exemplo, às 24 horas de Daytona, já me disseste quantas horas é que já tens mais ou menos de treino para essa prova? Tens que quê? 19? Quase 19, mas também tive a BMW 5K há 2 semanas, por isso já estou nisto há bastante tempo, mas diria que em situação normal ponho em 2 semanas, para um evento grande, põe cerca de 15, 20 horas. Dá mais ou menos 2 horas por dia, 1 hora e meia. Então, e por exemplo, para uma prova do Porsche Cup, também mais ou menos esse tempo? O ano passado não pus esse tempo, mas este ano tenho planos para ser o mais produtivo possível e abordar todos os aspectos para ser o mais competitivo possível. Mas o ano passado tive corridas em que punha cerca de 3, 4 horas e ir para a corrida e pronto. É, pronto. Mesmo assim não resultou muito mal, lá está como tu dizes, também foi o primeiro ano, ainda há experiência no meio de alguns que estão ali que já têm mais anos disto que sei lá o quê e muitas horas nisto, a experiência também conta, não só a rapidez, né? Como tu já estás a aprender também de certeza absoluta e aprendeste muito o ano passado naqueles Porsche. Muita coisa e como se viu mesmo em termos de quem é campeão, quem não é campeão ali, às vezes ali há algumas manhasitas, ali há algumas exatamente não vamos falar em algumas coisas, mas pronto, ali sempre ali há algumas questões e tu lá está, já estás num grande nível, mas ainda não estás assim há tanto tempo quanto isso, ainda há-te e estás a perder muita coisa, certeza, e neste caso estás com uma equipa com muita gente que dá dicas, certeza absoluta. É fácil a comunicação com eles? Diria que é, sim, a comunicação é fácil. Claro, dentro da equipa temos alguns grupinhos e há uns que não gostam uns dos outros a nível competitivo, mas também são coisas que no fundo fazem parte.
no geral estou satisfeito, muito mais do que estava na Williams, principalmente porque aqui tem referências de pilotos que são no mínimo tão bons ou melhores que eu, o que faz a mim puxar ao meu melhor nível e atingir o meu potencial, e é isso que eu quero. Então, e já agora estás a estudar, eu sei, e a gente já disse que pode haver umas trocas nos estudos, mas e levar isto como mais a sério ainda, e levar isto como profissão a quase? Eu sei que estamos em Portugal, e estas coisas em Portugal são um bocadinho diferentes do que noutros países, como Alemanha, Inglaterra, e por aí fora. Sim, eu diria que este ano, a nível só de prémios monetários de prize pools, ganham mesmo com uma profissão que envolve muitos estudos. Só da Carrera Cup, o segundo lugar foi 8 mil euros, se não me engano. Da Sim Cup foi 7.500, depois ainda tive a PESC, mais outros eventos individuais. Por isso, e cá em Portugal, custo de vida comparativamente com países. Os países europeus como a Alemanha, o Reino Unido, não é muito alto. Por isso, o problema não é ganhar o suficiente para fazer profissionalmente. O problema é ter algo que dure vários anos e que possa sustentar a minha vida num futuro a longo prazo. Pois, esse é o problema, né? Além de, como já se viu aí, algo, outros morretas já mais antigos também, muitas vezes depois a chegarem, se calhar, a um ponto de saturação, de... Exatamente, exato. O Gregor Tu está bem desaparecido, digamos assim, do panorama, depois daqueles títulos todos no campeonato de Fórmula 1 do iRacing, e não fez só isso, como é lógico, mas tem dado agora muito low profile, muito pouca competitividade, e isso também está a fazer uma pausa, sabes alguma coisa? Pelo que eu sei é que ele está... Pelo menos a nível competitivo já não está ativo. Já falou em participar em alguns eventos, mas calculo que não tenha grande interesse em voltar, pelo menos a nível competitivo. Pois, e outros pilotos também, que realmente se viu que também a competitividade no iRacing e no Sim Racing também aumentou bastante nos últimos anos, como é lógico. E depois, pronto, já são alguns anos no mais alto nível, e depois as coisas podem começar realmente a ser mais complicadas, e então mais vale parar e começar a fazer outra coisa. Sim, apesar de que há muita malta, a nível da Super Cup, diria que quase metade da grelha faz isto como profissão 100% full-time. E às vezes torna-se difícil conseguir estar ao nível dessa malta, principalmente porque já põem várias horas diariamente, a abordagem deles sendo uma profissão, sabem que aquilo tem que dar certo, tem que estar ao mais alto nível, para não falar que também têm bastante talento, por isso não é fácil para nós, que se calhar no máximo podemos pôr 2 horas, 3 no máximo por dia, mas depois se calhar a malta que mete 6, 7, e pronto, consegue estar mais bem preparada para as provas. Sim, já tive... Eu digo que 3 horas, é raro eu pôr 3 horas por dia, mas... Normalmente também quando vou a eventos estou sempre ao meu melhor nível, por isso diria que é mais a nível da abordagem e o mindset desse pessoal que leva para as provas. Pois, também é verdade, mas por exemplo, está-se a apostar, e a Coda já tem isso, agora temos a Apex também a fazer a mesma coisa, e há aí mais equipas também a fazer as suas... como existe noutros esportes, digamos assim, a ter as suas casas onde tem lá pilotos, onde tem lá a coisa, e eu estava a ver da Coanda lá precisamente o campeão do Porsche Cup do iRacing, dizer que treina de manhã, treina de tarde, faz ginásio, faz isso, ou seja, Exatamente. É a vida dele, e faz não sei quanto, mete não sei quantas horas no simulador de manhã, mete não sei quantas horas no simulador de tarde, se calhar à noite ainda se for preciso faz uma prova ou coisa assim. Por isso, lá está. É outro nível, não é? Sim, eu agora, nos próximos 6 meses, vou ter bastante tempo, que em princípio vou mudar de curso na faculdade, por isso eu devo fazer 2 cadeiras, mas por isso vou tentar aproveitar esse tempo o melhor que posso e tentar ter uma rotina disto, e vamos ver no que é que dá.
Então, e como falei da escada, e se, eu não sei se a Team Redline tem ou não, mas se tiver e se te convidarem, o que é que tu achas? Logo se vê, né? Se convidarem para fazer competição, claro que tem que ter retorno financeiro, claro. E também depende desse aspecto. Neste momento, eu faço isto, claro que consigo ganhar bastante prémios e também alguma coisa da equipa, mas faço isto por gosto e por ser o meu hobby. E não temos managers a dizer, ah, tu treinas esta hora, faz aquilo e aquilo. Eu treino quando quiser, como quiser e pronto. Neste momento estamos assim e tem resultado porque temos ganho quase tudo. Só mesmo a Super Cup é a única competição que a Redline não ganhou nos últimos 2 anos. Pois, só para vermos realmente aqui o nível que está a Team Redline, que sem sombra de dúvida dá para perceber bem. Basta ver transmissões das principais provas do iRacing para perceber bem o nível, que é uma das principais, sem sombra de dúvida. A Coanda, que eu falei, é outra, também tem um nível. A nível, eu diria que a nível profissionalismo, sendo realista, temos de ser realistas, a Coanda está um nível acima, mas em termos de performance e resultados, é entre a Redline e a Coanda, são as duas melhores. E acho que vamos ver este ano, vai ser mais do mesmo. A nível da Super Cup vai ser entre nós e a Coanda e mais uns quantos, por isso vamos ver. É, tá bem, apareceram umas equipas novas também. O que é que a Apex também vai trazer com aquela questão? A Apex também já teve muito mais forte do que se cá está agora, sinceramente, para aquilo que eu tenho seguido. Agora... Não sei, acho que está. Porque agora eles têm bastante malta que faz, é mesmo profissional, é como a Quando. Por isso, e os pilotos são muito bons. Por isso vamos ver, não vai ser nada fácil. Quando essa malta, como já te disse, é a profissão deles, eles sabem que tem que dar certo, tem que estar ao melhor nível. E às vezes, eu diria que ter essa abordagem mais séria pode fazer a diferença. E tu, em termos competitivos, é mais, por exemplo, no campeonato FPAC, ou quem tiveste com o Fórmula 3, mas é mais em termos de GTs e isso, não vais, não depois, tipo, só falando do nome, que metes em tudo e mais alguma coisa, mas também lá está, é a vida dele. Mitchell Dion, que é NASCAR, é Fórmulas, é o Porsche Cup, é o Dirt, eu acho que aquilo sobre o RS não tem aviões, senão ele também estava lá. Não, eu se está em circuitos de pista mesmo, eu conduzo tudo o que houver e acho que sou igualmente competitivo, seja em Fórmulas, GTs, MX5, acho que sou Porsche Cup, acho que sou igualmente competitivo, mas diria que a nível de oval e rallycross não tenho grandes interesses. Talvez noutras plataformas, o R-Factor tenha algum interesse um dia a participar, que agora a Virtual Mans teve uma grande, em termos de visualizações, foi algo nunca antes visto, por isso talvez assim, esse nível sim tem alguns interesses. Pois é, a Team Redline também anda muito por lá e tudo, acho que sim, tem... ganharam as duas classes, no Prototype e no GT. Por isso tem toda a lógica isso estás a dizer, sem sombra de dúvidas, mas agora já estando mesmo inserido nessa equipa, até possivelmente eles próprios também a porem-te essa hipótese, né? Sim, claro. Eu diria que não estou. Não atingi o meu pico no iRacing, ainda consigo melhorar. Mas o meu objetivo agora é ter um ano o melhor possível, este 2022, e tal, logo se vê para o ano as oportunidades que possa ter. Olha, já agora o José Carvalho faz uma pergunta interessante. Tu estiveste nos karts e foste campeão nacional, e essa vertente do Real está posta de lado completamente, ou ainda há aí uma esperança de qualquer coisa? Bem, eu andei nos karts durante muitos anos e consegui ser campeão nacional 2 vezes e tive a felicidade de poder fazer corridas que muita gente não tem. Por isso já não foi nada mal, mas penso que se eu era bastante bom nos karts e ninguém pegou em mim e não tive a oportunidade de continuar, não diria que ser pelo sim racing que alguém há a ter interesse. Talvez por ser algo novo e algo diferente
possa dar nas vistas, mas não, não penso que não. essa parte está praticamente posta de lado. Eu gostava, não é o não querer, eu claro que gostava, claro. Mas não vejo acontecer no futuro próximo. Isto porque há para aí essas questões desses dos Citroën C1, dos Kias, agora vai haver os Hondas e isso, e realmente o José Carvalho pode ser uma pergunta interessante, se por acaso tinhas ideias de algum dia tentar. Exato, se alguém puser essa oportunidade, eu aceitava, claro que aceitava, mas só, mesmo para esses troféus que são têm um custo mais baixo, não deixa de ser algo muito, muito caro, e não é assim do nada que alguém pode dar esta oportunidade, tem que ser algo bem estudado. Mas claro que aceitava e queria, só pelo menos no futuro próximo não vejo acontecer algo a ser sustentável, pelo menos. Pois, sim, é como tu dizes, independentemente de tudo, há sempre uns custos que são... Sim, não era só competir, pois também tenho as minhas corridas no virtual, tenho os meus estudos, e sei algo que... Podem-me estar a dar oportunidade, mas se é algo que depois não tem nada em retorno, é só para fazer durante um ano e não me leva a lado nenhum, lá está, é o que eu digo, tem que ser algo sustentável, algo bem estudado, e pronto. O Sacramento está a apontar-se a Porsche, não olha de maneira diferente para ti. Bem, a Porsche, pelo menos no virtual, pronto, eu participo na Supercup, mas a Porsche já apoia a Aquanda, a Redline tem mais o apoio da BMW e do... Por acaso a Porsche tem o apoio da Porsche dos Países Baixos, mas penso que em Portugal não haja grande intuito da Porsche olhar para o virtual. É, o Vítor Barreto está a apertar-se, compete em corridas sim racing em Portugal. Não há tempo para tudo, acabaste de quase dizer, não é? Bem, tiveste no Duff Pack, mas sim, de resto já participaste em mais alguma coisa de sim racing nacional? Em Portugal não, este foi o primeiro campeonato que fiz. Devo fazer para o ano. Pois. Tenho intenção de continuar, por isso vou estar lá batido. Bem, passas a ser um dos alvos a bater. Há lá, e já agora voltamos a esse aspecto, e como tu disseste, conhecias já muitos dos que estavam lá. Pronto, eu também conheço por seguir bastante de sim racing, já cantaram uns anitos. Mas também temos realmente grandes pilotos no sim racing nacional. Sim, eu dou-me relativamente bem com a maioria deles, e já os conheci há algum tempo, e é como em todos os esportes, a nível competitivo vai aparecendo malta nova que é melhor que os outros da geração antiga. Certamente daqui a alguns anos vai aparecer alguém que é tão bom ou melhor que eu, e pronto, acho que atualmente temos um grupo de pilotos que é bastante competitivo a nível internacional. É. O Ricardo Ferreira também está num nível bastante bom também. Bastante bom. Oh, Ricardo, se estiveres a ouvir isto, me leves a mal. Estás num nível ótimo também. Pronto, lá está. Um piloto já está aqui há uns anos também, porreirinhos, o Ricardo. Mas ainda continua a um nível espetacular, competir com os melhores. Ele também teve no Porsche Cup alemão, não foi? Foi. Sim, foi, não, não fez as provas todas, mas esteve lá. Teve lá, sim. As provas também a correr melhor, outras a correr pior, mas pronto. Mas já sabe, é o que há. Então, aqui são umas perguntas agora rápidas, simulador preferido, escuso perguntar-te isto, porque iRacing, né? Também é o que estás mais habituado. É o favorito e o único que eu faço as competições, por isso não tenho grande escolha atualmente. Então pronto, então vou-te dizer, então no iRacing, qual é que é o teu carro preferido? Ui, o meu carro preferido... Diria que é o... Talvez o novo Porsche Cup. É um carro que gosto, não tem ABS, não tem controle de tração. Bastante porreiro de conduzir. Ok, e pista? Pista é o Nordschleife, no Burgring. É, Nordschleife mesmo, né? Sim, aquele... o Nordschleife, o... Sim, sim. O Green Hell, aquela coisa pequenininha. Nunca lá foste ver uma corrida? Não, nunca fui lá. Nunca foste no Burgring? Não, ah, mas conheço a pista bastante bem na Racing. Diria que é a pista em que sou melhor, mais competitivo, não é Racing.
posso, eu já lá estive por acaso nas 24 horas e posso dizer que merece bem a visita, porque é um ambiente, é muito, muito, muito bom mesmo, aquele ambiente, aquele tudo. Também acho o Sim Racing Expo. Não sei se a Team Redline costuma lá estar ou não, costuma lá estar várias equipas, por acaso não sei. Este ano não tiveram lá, não. Pois também foi também tem sido uns anos diferentes por causa disto tudo do Covid. Pois, exatamente, exatamente. Também tem sido uns anos complicados. Eu não sei se vai ser lá ainda este ano ou não. Eu já ouvi dizer que não, já ouvi dizer que sim. Por acaso não tenho essa informação. Pode ser que seja lá, pode ser que a Team Redline esteja lá e que tu vais lá fazer uma visita a eles. Apesar de não ser, não haver corridas no real nessa altura, mas... E não só, também há a BMW Sim Cup, que é a final em Munique. Eu estive na final da Sim Cup o ano passado, fiquei em terceiro, mas foi online. Mas que normalmente é feito presencialmente mesmo em LAN. Por isso vamos ver este ano também se é presencial. E o que eu gostava de fazer um evento desses nunca fiz. Mas tu no Porsche, daquele do Porsche Cup alemão, tiveste lá a receber o prémio, não foi? Sim, só recebi o prémio, não fiz nada competitivo lá. Sim, foste lá a receber, ok. Foste lá a receber o mais interessante, que exato, é o prémio, exato. E tal. Oferecer um jantar, depois voltei para Portugal. Conhecer uns colegas pessoalmente, provavelmente. Também é sempre porra, não é? Conhecer pessoalmente alguns que um gajo, uma pessoa fala durante não sei quanto tempo e depois conhecer pessoalmente é sempre muito bom. E essas partes dos encontros também e dessas coisas faz sempre levar ali o pessoal e que seja. Pessoalmente é sempre diferente do que estarmos a falar como nós estamos a falar aqui, né? Sim, eu quando fui já não. Foi no meu primeiro. Nos meus primeiros 2 meses da Redline, por isso não tinha falado muito ainda com a malta, mas é sempre correr. Eu conheci lá foi o Max, o Benek e o Chris Dambit, foi os que eu conheci na Super Cup, da Carreira Cup. Pois não estavam lá todos, estavam lá aqueles. Sim, foi só o top 3, fomos bem. Nós. Fomos nós. Fomos só nós da Team Redline. Foi um encontro da Team Redline. Também havia outros, é verdade, mas também. Não, deu para perceber até naquela imagem que eu passei há pouco que realmente a Team Redline dominou completamente aquele campeonato. Foi mesmo. Era quase para decidir entre vocês quem é que ia ganhar aquilo. Sim, o campeonato éramos nós, era entre nós. Nem sequer havia discussão. Ainda houve o David Williams da Quando que esteve perto do terceiro lugar, mas de resto éramos praticamente só nós. Vou lá ver se este ano se houver, não sei se há ou não, mas se houver, se vão ser só vocês ou se vai para lá mais pessoal chatear-vos ou não. Vamos ver. Eu espero bem que não, que quando é a nível de equipa é tranquilo, é só trabalharmos entre nós, fazer umas horinhas e siga para a corrida. E trocar depois uns autocolantes entre vocês, né? Como tu andaste a trocar com o Max. Às vezes acontece. Não é ideal, mas acontece. Mas pronto, levaste nas orelhas? Ou ele levou nas orelhas? Ah, levamos os dois. Levaram os dois? Foi tranquilo. Quem é que é agora o digamos, o chefe da... continua a ser o Dom? O Dom. O Dom foi o que fundou a equipa, sim, mas... Não sei se é... Eu não diria que há um, entre aspas, o quem manda na equipa. Acho que existe um grupo de malta que gera as coisas, é o Watze, o Dom, depois também tem um ou dois que veio da Pure Racing Team, quando fudiu com a Redline, e o Max Verstappen, que é o dono da equipa. Ah, o Max Verstappen neste momento é que é o dono da equipa. Uhum. Ok. O Lando Norris anda mais afastado. Não, o Lando saiu completamente da Redline, agora está... Tem a coisa dele de... Não sei como é que se chama, acho que é... A equipa dele, mas não faz nada a nível competitivo. Okay. Quis levar aquilo mais para outro nível. Não, porque também o Lando Norris também andava com eles. Sim, andava, e andava muito bem. Pois, precisamente. Sem sombra de dúvidas. Se calhar não leva-se como... Lá estamos aqui, estávamos a falar do Max Verstappen, que leva isto tão a sério como a Fórmula 1, e se calhar o Lando... nem por isso, e então aí começa logo a haver diferenças de andamentos, diferenças de muita coisa, né?
Sim, ele já, o Lando está completamente ausente agora do iRacing já há algum tempo. Mas quando fazia era muito competitivo, andava muito bem. Se já existiram equipas tugas a competir a nível internacional, elas de vez em quando andam lá e temos aí grandes equipas portuguesas no iRacing, sem sombra de dúvidas. Falta se calhar dar mais um pulinho. Penso sim, a nível internacional não temos tido assim muita. Só pilotos em si a fazer os eventos. É, assim, naqueles campeonatos, como falámos aqui no Porsche Cup, e não só, não, mas. Mas este ano tivemos lá, tivemos a ti, tivemos também o Ricardo, não foi? O Ricardo também esteve lá. Sim, o Ricardo, temos o Dylan, o Brandão, o Diogo Slipa, temos aí muitos pilotos bons. Há tudo o seu tempo e o nível, acho que, como eu digo, o nível em Portugal está a subir bastante, bastante mesmo, e acho que brevemente vamos ter aí realmente. Não digo no Porsche Cup, posso dizer ou noutros ou coisa assim, mas também nos top splits de algumas provas. Sim, exatamente. Maiores já aparecem equipas portuguesas, por isso é natural que comecemos a subir de nível nesse aspecto também de equipa em si, não só do piloto, mas de termos para aí equipas, e temos aí várias com grandes pilotos com grande nível, e começa a ver aí realmente, se calhar, a aparecer equipas portuguesas nos principais campeonatos no iRacing, que já aparecem no top splits, mas ali a lutar, se calhar, por outros níveis mais consistentemente, digamos assim, e não só ocasionalmente. Acho que sim, Diogo, né? Temos aí, acho eu, grandes... É uma questão de tempo. Temos a nível de pilotos, é só uma questão de... Temos um grupo de pilotos portugueses numa equipa portuguesa, e penso que é uma questão de tempo até isso acontecer. Penso que sim. Penso que temos aí realmente um grande nível de pilotos para qualquer dia termos aí já uma equipa portuguesa aí a discutir com o Team Redline e a passar a perna ao Diogo. Nunca se sabe. Bem, Diogo, a gente não se vai alongar muito mais. Acho que foi uma conversa que deu para perceber então aí o teu nível, a chegar aos 10 mil de rating, né? Também não fazes muitas provas agora? Não, e não tem grande interesse a nível da rating, não ganho nada em ganhar ou perder a rating. Pois, já passou por uma fase completamente, só vais lá, se calhar... Agora só faço os eventos especiais, de vez em quando, se me apetece, faço umas corridas oficiais, mas o que interessa é os eventos, os prémios monetários e correr pela equipa e representar a minha equipa. Níveis oficiais já fiz bastantes corridas, já passei essa fase dos iRatings. Já fizeste bastantes corridas, mas não estás a falar em 2021, pô, não? Não, 2019, 2020. Não, porque eu por acaso eu há bocado estava aqui a ver o teu número de corridas este ano, e é um número de corridas espetacular. Ah, em 2021 fiz muito poucas. Por acaso agora não me aparece aqui, estava aqui a tentar pôr no meu, mas acho que tenho para aqui umas coisas, só para terminarmos, realmente estás aqui, estás online e tudo. Então... Ainda não digo este ano, que este ano começou agora, né? Mas o ano passado realmente tens aqui qualquer coisa como... O quê? 30 corridas? Sim, deve ser. Pois lá está. Estás no equipa... 30 corridas oficiais do iRacing, atenção. Precisamente. Sim. Pesco são League Sessions e assim um Cup são League Sessions. Precisamente. Mas pronto, é engraçado ver que no primeiro ano, em 2019, tinhas aqui... Isto é umas 400 ou 500. É, 556. era quando apetecia, ia lá fazer uma corridinha, 4 ou 5 por dia, pá. É isso mesmo. Olha, Diogo, pá, vamos ficar por aqui. Obrigadinho por teres aceito assim, logo à primeira e tudo. Pá, olha, boa sorte, parabéns mais uma vez pela... Agora, falando em termos de português do campeonato da FPAC, no Endurance também daste lado, não ganharam, não foi? Não, tivemos uma penalização, íamos em primeiro, mas fomos desqualificados numa corrida por uma infração das licenças de registro da equipa.
depois decidem para continuar. Precisamente. E pronto, mas no de velocidade, tiveste lá, ganhaste, parabéns por isso, parabéns por... estás no time Redline, parece que não, também não é qualquer um que entra para lá, de certeza absoluta. Claro, claro. E olha, já agora nas 24 horas de Daytona vais fazer... vão fazer a que horas? Sabes? Ao sábado. É... quando é que começa a corrida? Sim, mas aquilo depois há vários horários, não é? Acho eu. Ah, nós fazemos o split principal, o time slot principal, que é o do broadcast, pois, da VCO. Que é, acho que é uma da tarde. Isso mesmo. Mas tu começas ou isso ainda não está decidido? Não, decidimos no dia anterior da corrida. Mandou quem faz a qualificação, quem começa a corrida, essas coisas. Uma moeda ao ar e tal, lá começas tu. Não, sim, nós estamos todos iguais. Sim, nós, no carro estamos todos com o mesmo ritmo, mais ou menos. É isso mesmo. Diogo, olha, boa sorte então para as 24, boa sorte principalmente para os Porsche Cup. Eu não sei se vais entrar assim mais em alguma coisa desse... É isso, mais ou menos. É os eventos especiais, a BMW Sim Cup também uma grande prioridade minha, chegar à final em Munique no final do ano, como fiz o ano passado. E claro, Porsche Super Cup é a minha grande prioridade. Vou gastar a maioria do meu tempo no simulador é para a Porsche Super Cup. Isso mesmo. Eu vou seguir, de certeza, espero que o pessoal também vá seguir, vá-te apoiando, somos também portugueses, por isso, Diogo, mais uma vez, olha, boa noite, parabéns por tudo que já conseguiste, e espero bem que ainda consigas muito mais que isto, que é isso que nós queremos todos, de certeza absoluta, no Porsche Cup ali, uma vitória no Porsche Cup, por exemplo. Várias vitórias. Não, vitória final mesmo, no geral. Ah, vitória final, sim. Essas vitórias no corridas, é pá, isso vai ser popular durante os fins de semana de Porsche Cup, durante as provas de Porsche Cup. Não, sei que não é fácil, como tu sabes melhor que eu, de certeza absoluta. Não é sim, fácil. Mais importante que ter uma vitória ou duas é ser regular, chegar ao final da temporada e ter os pontos. É, não ter aquelas corridas que não se pontua nada, ou praticamente não se pontua nada, e essas é que estragam normalmente o campeonato. Sim, estraga completamente. Não é ficar. É a diferença entre um quarto ou um quinto lugar para um primeiro é para aí 10 pontos ou 15. A diferença depois de um quinto ou quarto lugar para um DNF é para aí 40. Sei lá, estraga logo o campeonato. Precisamente. Diogo, olha, mais uma vez então, obrigado. Boa sorte. Obrigado, eu. E a gente vai-se falando. Tá? Exato. Tá. Obrigado. Até a próxima. Obrigado. Obrigado a todos que estiveram aí também. Espero que tenham gostado. A gente qualquer dia volta com mais entrevistas. E agora, entretanto, o Diogo saiu e isto ficou assim muito bonito. Mas pronto. Voltamos para a próxima e até à próxima.